Bom, nesse vídeo eu vou falar sobre uma técnica, não é bem uma técnica, é um modo de você chutar umas questões que você acabou deixando em branco aí. E isso serve aqui para a banca CESP Sebrasp, né? Eu vou utilizar aqui como exemplo para testar mesmo que eu não sei o meu gabarito da prova do IBAMA. Até este momento eu estou aprovado nesta prova. E deixei ao todo 22 questões em branco. E vamos lá testar para ver se realmente essa técnica iria me ajudar ou prejudicar. Para quem não conhece essa técnica, eu vou estar mostrando nesse momento. É uma técnica aí sem muito mistério, já existem muitos vídeos no YouTube mostrando ela, mas se você não conhece, é vivendo e aprendendo. Vamos lá. Como que consiste essa técnica? Eu vou dar. Ela tem um ponto, uma notícia boa. Uma notícia ruim aqui para essa técnica. Provavelmente você vai até conseguir realmente várias questões, vários pontos aí preciosos usando essa técnica. Porém, ela só vai ser efetiva, ela só vai te trazer bons resultados se você estudou. Então, é o ponto positivo, você vai conseguir ganhar várias questões, mas você precisa ter estudado para conseguir usar com. Você entendeu, bicho? Vamos lá. Como é que vai funcionar isso daqui? Eu vou separar em alguns blocos. Eu vou mostrar aqui, eu vou separar em azul blocos de cinco questões. Então, vou separar essa primeira vez só para dar exemplo. Vou começar aqui da 1 até a 5. Pronto, da 1 até a 5, separei um bloco. E da 6 até a 10. 1, 2, 3, 4, 5. Então perceba que aqui eu vou até trocar de cor para facilitar. Só vou fazer esses dois blocos. Então perceba que aqui eu tenho dois blocos diferentes. Da 1 até a 5 e da 6 até a 10. São dois blocos de 5 questões cada. Dois blocos de 5 questões cada. Então, qual é o padrão que nós temos em blocos de cinco questões? Nós vamos seguir um padrão. Eu vou até diminuir aqui. Não, vou escrever não. Nós temos um padrão 3 por 2, ou 2 por 3, tanto faz. A ordem aqui não vai alterar. Ou seja, duas questões certas e três questões erradas, ou três questões certas e duas questões erradas. Esse padrão, ele vai se repetir sempre em toda a prova? Não. Por exemplo, aqui dá 35, dá 36 a 40. Eu tenho quatro questões que eu marquei certas. Então, realmente, isso aqui pode até estar certo. E a 40, por exemplo, seria errada. Uma hora ou outra vai ter aí uns dois a três blocos que não vai seguir essa regra. Mas vida que segue, vamos lá. Esse primeiro bloco eu tenho da questão 1 até a questão 5. E esse daqui é realmente a minha folha de respostas e eu vou ver na prática se eu tivesse utilizado como é que eu teria me saído. Não sei exatamente por que eu não utilizei essa técnica no dia da prova, não sei se ali eu tinha muito tempo até para discutir isso ali na hora e ver se eu realmente iria marcar, não sei se eu não estava confiante aí nos meus gabaritos e eu acabei não utilizando o chute. Eu preferi deixar em branco. E aí vai de cada um na hora da prova. Então vamos lá. O primeiro bloco da questão 1 a 5, eu tenho três questões que eu marquei como gabarito certo. Então, essa segunda aqui eu estava em dúvida e eu acabei deixando em branco. Vou utilizar o método de chute e eu vou marcar ela aqui errado. Porque assim nós vamos ter três questões corretas e duas questões erradas. Do 6 ao 10 eu não deixei nenhuma em branco, então nós vamos agora da 11 a 15. Eu tenho duas questões certas e duas questões erradas. E agora? E agora eu não vou fazer nada. Eu vou realmente deixar essa questão em branco. Só vou arriscar quando eu tiver o meu padrão 3 para 2, 2 para 3, tanto faz. Da questão 16 a 20, eu tenho duas questões certas e uma questão errada.
Então, a minha 16 e a 17 que eu deixei em branco, eu vou marcar errado. 21 a 25, duas questões certas e uma errada. Então, vamos lá. 21 e 23 certas, vamos agora acelerar. 26 a 30, tá 2 a 2, você já entendeu aí como é que funciona, então não vou mexer. No total aqui eu deixei 22 questões em branco e tive 13 erros. Então vamos ver agora como é que vai ficar, né? 31 a 35, nenhuma em branco. 36 a 40, eu marquei todas, 4 certas, então tome aqui uma errada. 41 a 45, nenhuma. Vamos seguindo, aqui nenhuma em branco. 60, então 56 a 60, eu tenho 3 certas. Vou completar aqui com mais duas erradas. 61 a 65, eu tenho 3 erradas. Então, vou marcar aqui mais uma certa. A próxima em branco é a 72. Eu tenho. Essa daqui ficou ruim de chutar. Eu tenho a 71. Eu tenho uma certa e uma errada. Eu tenho 3 em branco, então não vou mexer. 76 e 80 está em branco. Eu tenho duas certas, então vou marcar as duas outras erradas. Se você tem duas certas e uma errada, você vai completar com a que tiver menos. E assim, se eu tivesse duas erradas e uma certa, eu vou completar as outras certas. Você completa o 3 e 2, né, com a que você marcou menos. 81 a 85, eu tenho três certas e uma errada. Então, a 83 eu vou jogar uma errada. Agora, 91 a 95, eu tenho duas certas e duas erradas, não vou mexer. 96 a 100, eu tenho duas certas e duas erradas, não vou chutar. 101 a 105, eu tenho duas erradas e uma certa. Então, a 104 e a 105 eu vou marcar aí errado, ou certo. Agora não tenho mais branco. A 111 a 115, eu tenho três erradas e uma certa. Então, 114 eu vou marcar certo. E assim finalizamos o último bloco com três. Agora, 116, na verdade. Eu tenho duas certas e duas erradas. Não vou chutar. No fim das contas, eu acabei marcando aí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 questões. Então, inicialmente, eu vou até diminuir aqui. Foram quantas mesmo? Me perdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14? É mesmo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Imagina na hora da prova, hein? Marquei 14 e foram 22 em branco. Então, deixei 22 em branco. Agora, eu fui para 14 questões em branco. Então, vamos lá agora conferir. Eu vou marcar. Eu me importo agora com. Eu vou marcar com amarelo para os acertos. Então vamos lá. A segunda questão eu deixei em branco e agora eu marquei errado e acabei ganhando aqui a segunda questão. Vixe, esse amarelo aqui não ficou bom, rapaz. Eu vou botar isso daqui. Pronto, já ganhei aqui a minha segunda questão. Item 16, vamos rápido agora. 16 e 17 aqui, as duas erradas. Ganhei a 16 e a 17. 21. 21 está errado. 21 eu perdi. Eu acabei chutando aí certo e perdi a questão. 23. 23 está correta. Ganhei a 23. Agora nós temos a 40. Questão 40 está aqui errada. Ganhei a 40. 60. 60 já está no específico. 60 está aqui. A 60 está errada. Ganhei a 60. 61 está errada. Vamos lá. 61 eu botei certa. Perdi uma. 76. 76 está aqui. 76 está errada.
Ganhei a 7,6, 80. 80 está errada. Ganhei a 80 também. 83, errada. 83 ganhei. E esse gabarito é o definitivo, tá? O gabarito oficial definitivo, depois dos recursos. Então, tem até questões anuladas aí, como aqui a primeira questão. Seguimos para 104 e 105. 104 e 105 estão corretas. E eu ganhei a 104 e a 105. E a última questão, 114. 114 veio como correta. E eu acabei ganhando a 114 também. Então, no fim das contas, vamos lá. Oficialmente, eu deixei 22 questões em branco. E utilizando agora essa técnica, eu marquei mais 14, né? Deixando aí 8 questões no final em branco. Então, eu vou botar aqui 8 brancos. E agora eu errei mais duas. Então, eu tinha errado 13 questões. Agora eu tenho 15 erros, 8 brancos. Então, eu tenho, na moral, matemática não é comigo não, hein? Eu tenho 120 questões e tenho 8 brancos. Então, eu tenho aqui 112 questões. Foram 15 erros. Só confirmar, eu perdi duas questões mesmo. Perdi duas questões. Desses 15 erros, viram menos 30. Então, nós temos 112 menos 30. Vamos lá, matemática básica. 2 menos 0, 2. E 11 menos 3, 9. 8, Ave Maria. 82. Não é à toa que eu quase zerei matemática. Ainda bem que não teve, por isso que eu passei, hein? Vou pegar um rosa. Então, 82 seria a minha nota final. 82, Ave Maria. 82. 82 pontos líquidos, que seria aí 82 pontos líquidos. Então, esse é o resultado final. Atualmente eu estou com 72, tá? Eu estou com 72 pontos líquidos. Então, resumindo, se eu tivesse utilizado essa técnica na hora da prova, quando eu terminei, eu estaria nesse momento com 82 pontos líquidos. Seriam 10 pontos aí a mais. Então, seria uma boa estratégia aí se eu tivesse utilizado. E por que, afinal, essa técnica só vale se você realmente estudou? Vamos lá. Vou pegar esse exemplo daqui que eu ganhei essas duas questões. Esse é o bloco da 101 a 105. Eu marquei. Caralho, isso aqui é horrível, hein, cara? 101 a 105. Misericórdia. Vamos lá. Eu marquei a 101 errada e marquei a 102 errada. A 103 errada também. Ou, correta. Então, pela técnica, eu teria que marcar aqui as duas certas. Agora, já pensou se eu não estudei e entendi errado e tivesse marcado a 101 como certa e a 102 como certa, essas duas aqui eu ia marcar como errada. E aí ia perder as duas questões e ainda ia perder essas duas aqui também. Então aqui eu ia ter quatro erros. Entendeu? Então por isso, essa técnica eu recomendo usar. Eu uso. Deu a doideira no dia nessa prova e não usei. Né? Ali envolve muito psicológico de você. Isso aqui deu certo, mas poderia ter dado errado. Né? 50%. E aí, por isso, você realmente tem que estar confiante que você marcou aquelas alternativas lá de uma forma correta, tanto certo como errado, para acabar aí chutando. Então, se você não conhecia ou gostou dessa técnica de chute, você deixa aí um gostei, né? Um joinha, um like. E se não der, também não passa na próxima prova, beleza? Então, comente aí alguma coisa se você gostou, se você não sabia. E eu posso testar isso também na minha prova para técnico, para ver como é que ficaria a minha nota. Então, é isso. Infelizmente eu não usei. Tá aí, seriam 82 pontos líquidos
Na prova. Paciência. Mas pelo menos deu certo aqui. Com 72 também foi uma ótima nota. Valeu, galera.